vida além do planeta Terra. Segundo o Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas, a idade aproximada do Universo é de 13,8 bilhões de anos. A área do Universo observável é de aproximadamente 93 bilhões de anos-luz. Cada ano-luz é equivalente a 9,5 trilhões de quilômetros. Um dos objetos mais distantes já observados pelo homem são os quasares. Para chegar lá, teríamos que sair da Terra e viajar cerca de 13 bilhões de anos-luz. O espaço universal é infinito ou limitado? Infinito. Imagina o limitado. O que haveria além? Isso confunde tua razão, bem o sei. Todavia, tua razão te diz que não pode ser de outra maneira. O mesmo se dá com o infinito em todas as coisas. Não é na vossa pequenina esfera que podeis compreendê-lo. Se imaginarmos um limite para o espaço, por mais distante que o pensamento possa concebê-lo, a razão diz que, além deste limite, há alguma coisa e assim, gradativamente, até o infinito. E mesmo que esta alguma coisa fosse o vazio absoluto, ainda assim seria espaço. O vazio absoluto existe em alguma parte no espaço universal? Não. Nada está vazio. O que está vazio para ti está ocupado por uma matéria que escapa aos teus sentidos e aos teus instrumentos. Essas duas perguntas foram feitas por Allan Kardec em O Livro dos Espíritos. Chico Xavier, médium de importância histórica para o Espiritismo, declarou ao vivo em rede nacional, no programa Pinga Fogo, em 1971, que o solo lunar forneceria água e, possivelmente, usinas de alumínio e vidro para avançadas cidades de vidro da Lua. No site da NASA, vemos que em 2009, os cientistas descobriram água congelada nas crateras lunares e que amostras trazidas pelas missões Apolo entre 1969 e 1972 mostram que o material colhido é rico em sílica, dióxido de titânio, óxido de alumínio, ferro, magnésio, cromo e sódio. Se não entrarmos numa guerra de extermínio nos próximos 50 anos, então, nós podemos esperar realizações extraordinárias da ciência humana partindo da Lua. Então, diz o nosso Emmanuel, que está presente, que quando Cristóvão Colombo perambulava pelas cortes europeias pedindo socorro para descobrir um caminho mais fácil para as Índias, muita gente considerou o programa dele como absolutamente inútil para a humanidade, que aquilo era uma despesa absolutamente inócua e que iria pesar demasiadamente no orçamento de qualquer povo, até que ele conseguisse o apoio de Fernando e Isabel, ou então os soberanos de Castela. Mas nós hoje sabemos, depois de 5 séculos quase, mais de 4 séculos, a importância do feito. Então, nós não podemos também acusar os nossos irmãos que estão se dirigindo à Lua para pesquisas que devem ser consideradas da máxima importância para o nosso progresso futuro, porque as despesas efetuadas com isso serão naturalmente compensadas com, talvez,
com a tranquilidade para uma sociedade mais pacífica na Terra? Porque se não entrarmos, por exemplo, num conflito de proporções imensas, então na Lua é possível que o homem construa as cidades de vidro, as cidades estufas, onde cientistas possam estabelecer pontos de apoio para a observação da nossa galáxia. Essas cidades não são sonhos da ciência. Essas cidades, naturalmente, com muito sacrifício da humanidade terrestre, podem ser feitas. E, provavelmente, vamos dizer, vai se obter azoto e oxigênio e usinas, vamos dizer, de alumínio e formações de vidro e matéria plástica na própria Lua para a construção desses redutos da ciência terrestre. E provavelmente a água será fornecida pelo próprio solo lunar. Então teremos, quem sabe, a possibilidade de entrar em contato com outras comunidades da nossa galáxia. Então vamos definitivamente encerrar o período bélico na evolução dos povos terrestres, porque nós vamos compreender que fazemos parte de uma família universal, que não somos o único mundo criado por Deus. O próprio Jesus, a quem reverenciamos como nosso Senhor e Mestre, disse: há muitas moradas na casa de meu Pai. Portanto, nós precisávamos prestigiar a paz dos povos, a tranquilidade de todos, com o respeito de todos, com a veneração máxima pela ciência. Cerca de 400 anos antes de Cristo, o filósofo grego Metrodoro de Quios já afirmava que considerar a Terra como o único mundo habitado no espaço infinito é tão absurdo quanto afirmar que numa extensa planície só cresce uma espiga de trigo. O universo observável tem aproximadamente 200 bilhões de galáxias e somente na nossa galáxia o número de planetas pode passar de 100 bilhões. Será que estamos sozinhos no espaço-tempo? A vida começa no berço e termina no túmulo? Independente da diversidade de religiões e filosofias, essas perguntas já têm respostas racionais. Allan Kardec duvidou, pesquisou, utilizou-se de metodologia apropriada e obteve respostas que a ciência atual começa a revelar. Estudar Allan Kardec nos ajuda a entender a razão da vida.